aquilo, como é que é aquela técnica, É um como é que é. mix, na verdade, de show e aula, né? É, exatamente, é uma mistura. Só que daí com todos ao mesmo tempo, né? Você que é carioca, Danilo, acabou de dizer que lá é uma festa, o Thiago aqui, o gaúcho, que é uma festa que acorda já todo mundo bebendo e fazendo samba, é verdade mesmo isso aí? Isso é verdade ou é meia verdade? É, parte da bebida assim eu não sei, mas que o povo é bem receptivo, é. É, lá. Isso. E você sente a diferença nessa questão que ele falou que lá é diferente, a música já está, logo cedo a música já está rolando nas rodas de samba, enquanto que aqui no sul já não é tanto assim, você sente essa diferença? É, percebi um pouquinho dessa diferença. Lá no Rio, qualquer coisa já é festa. Qualquer coisa rola. Juntou um grupo lá, isso, já está tendo um som ali, entendeu? É, na real, eu tive que ir para o Rio de Janeiro para apresentar o Rio para ele, né? Porque assim, para ele aquilo é tudo muito normal, né? Não tem nada de novidade. Quando vai uma pessoa de fora, ela quer ficar curiosa de conhecer o que está acontecendo lá, né? Então, por exemplo, fui na Mocidade, escola de samba lá, né, no Rio de Janeiro. Ele nunca tinha ido, nunca tinha visto um ensaio de bateria, né? E ficou bobo, né? Falei, pô, agora que eu conheço o Rio de Janeiro, né? A cidade dele. É, pô. Fiquei pra lá pra mostrar o Rio pro cara. E agora, como é que funciona essa medição de você participar de uma audiência com o pessoal do Guinness pra você, ó, é tu o cara mais rápido tecladista do Brasil, do mundo? Como é que é essa medição? Como é que funciona isso? Como é que é? Conta essa parte para nós. Bom, primeiro tem o BPM, né, que é os batimentos por minuto. E não é só tocar rápido ali o teste. Eles medem, no caso, a precisão das notas, ali a velocidade em si, mas se todas as notas ali estão sendo tocadas de fato e com precisão. Você quando é que você participou do seu teste para o Guinness Book? Bom, para o Rank Brasil eu mandei material ano passado, né? Foi em 2008. Gravei um vídeo, eles analisaram e foi aprovado, né? E agora para o Guinness Mundial será a mesma coisa, porém com, acho que até um pouco mais de detalhes, né? Você já fez o teste? Já enviou? Não, vai fazer ainda não. A gente vai fazer junto, eu e o Danilo. Vou fazer junto para o Mundial. Sim. Quando é que vai acontecer isso? De repente em maio. E aí eles analisam e depois da análise vem uma resposta para vocês, se vocês vão ser incluídos ou não, é isso que foi, assim que sim, funciona? É, exato. Por exemplo, como não tem nenhum baixista ainda no livro, é uma categoria nova, então eu tenho que ser o primeiro, vou ser o primeiro. Então, no Mundial? No Mundial. Eles vão analisar, vão ver se esse recorde é quebrável, se alguém fora eu pode quebrar, tá? Não pode ser alguma coisa que somente eu consiga fazer. Tem que ter mais pessoas que consigam. Sim. E minha marca inicial de 300 BPM, né, que eu vou executar para o Guinness Mundial, né? 300 batidas por minuto. Sendo que cada batida eu vou estar executando 4 notas, né? Então seria 300 vezes 4, né? 300 vezes 4. 1.200 batidas por minuto, na verdade. Isso, para um leigo, é muita coisa? Muito. É muita coisa. Para você ter noção, divide, né? 60 segundos, né? E aí você... É, em 60 segundos eu toco... Dá quase 20 notas por segundo. 20 notas por segundo? É. É, não. É realmente bastante coisa. É muita coisa. E você entraria já no ano que vem, em 2010 ou em 2011, no Guinness Book? Olha, o certificado, assim, o papel mesmo esse ano, né, se for aprovado. Agora, para o livro, de repente, 2010, 2011... É bacana ter o certificado lá num quadrinho na parede, Thiago? É mais legal poder usar ele, né? Que pendurar na parede, porque... Só botar na parede não resolve, né? Então, pode colocar qualquer coisa na parede, né? Então é bem legal, né? É. É uma coisa que você, sei lá, daqui 100 anos, uma pessoa... Ninguém vai mais lembrar se ela não fizer algo importante, né? Então, como eu sei que eu não vou fazer algo importante, não sou, sei lá, um político, sei lá, um herói, sei lá, né? Meu nome vai estar lá, né? Vai passar, sei lá, quantos anos, o nome vai estar lá. Então, fez parte da história. Fez parte da história. De alguma forma eu consegui deixar a minha marca, né? Para que alguém, as próximas gerações, vê que eu existi, né? Então. E você tem. Depois que você começou a conviver com eles, Daniel, que já estão no livro nacional e mundial, você começou a se preocupar com isso para entrar no Guinness ou não teve essa preocupação? Cara, preocupação mesmo não há, até porque. Eu acho que até eles mesmos, como o Thiago falou logo no início, ele nunca se preocupou em ser o mais rápido do mundo. A nossa preocupação é em fazer a música para a música e viver dela também. Pelo amor à música. Exatamente, porque a gente vivendo da música, a gente é feliz.
entendeu? Muitas independente pessoas, do nome estar no Guinness ou não. Com certeza, muitas pessoas escolhem uma profissão, às vezes, por causa do dinheiro que vai trazer para elas, mas não são felizes, não estão satisfeitos com elas mesmas. E a gente é músico porque a gente ama isso, independente da gente ganhar muito ou pouco dinheiro com isso. E no Brasil, o normal é ganhar pouco dinheiro. É, né? Verdade. Mas eu não tenho preocupação com isso, mas surgem ideias, né? Exatamente por causa do lance do marketing que esse esquema do recorde mundial traz. Então, estão rolando ideias aí. Quem sabe pode, no futuro, acontecer algum esquema também comigo em relação a algum tipo de recorde. Ou não, né? Uhum. Vamos ver. Você conhece chegou a falar ou conhece o baterista que é o mais rápido do mundo? Hein? Eu conheço via internet, por causa das pesquisas. A gente sempre estudando e procurando novas coisas. Se chama... É o Marco Mínimo, não é? Ele é americano? Não, é o Mike Mangini. Desculpa, é porque os dois são com M, eu confundi. Mike Mangini é o recordista de mãos e tem um outro que é recordista com os pés. Ou seja, então tem várias categorias diferentes. Como é que são as categorias? Conta pra gente, né? Então, a categoria é o cara fazendo um toque em cada mão e ele tem que fazer isso o mais rápido possível. Com o pé é a mesma coisa. Ele vai fazendo um toque com cada pé e... E mais mão? Ou só? Não, daí é só pé. É só pé. O Mike Mangini faz só mão. O que faz só com os pés, eu desconheço o nome dele atualmente. Tim Watterson. Não, o Tim Watterson já foi batido já. É o Mike, entendeu? Machine. Mike Machine, o Ederson conhece. Então, esses recordes vão sendo cada vez superados. E a gente está pensando aqui, para mim, de repente, em uma outra categoria que não existe também. Assim como do teclado e do baixo, que ainda não existe, pode existir uma outra categoria que a gente invente para poder aparecer também e fazer o marketing através disso. Mas não é uma preocupação. É uma coisa que a gente quer utilizar simplesmente para acrescentar um pouco a mais no nosso marketing do grupo, do De La Vega Project. E daí, se eu conseguir fazer alguma coisa disso, se torna os quatro recordistas, né? Mas não é uma coisa, eu estou mais preocupado em tocar as músicas dele muito bem e fazer o trabalho bem feito, entendeu? E viajar e mostrar esse trabalho aí, que é muito legal. Tá certo. Então vamos mostrar esse trabalho, gente. A gente vai fazer essa pausa aí para vocês, né? Para vocês mostrar o trabalho de vocês, do grupo. E eu desejo sucesso a vocês, a banda, ao grupo, que vocês consigam aí levar o nome do Brasil também para fora, né? Na música instrumental, vocês não se aventuraram ainda com cantar, é só instrumental. Não, nem pretendemos se aventurar com o Mas sucesso para vocês, obrigado por vocês terem vindo no programa. Vocês vão fazer uma apresentação, uma palhinha... Como é o ser o mais rápido do Brasil e do mundo. Um pouco de e depois o trabalho do De La Vega Project, é isso?